Muito bom dia, rapaziada. Acordei meio tardinho hoje, mas, Hélio, é por uma boa causa. Tava esperando meu pai chegar. Pai, vem cá. Quem falou que eu não via, mano? Não, o pai. Tu tá ligado? Olha o tamanho disso aqui, Léo. Não, na moral, rapaziada, sabe o que, que é isso aqui? É um presente que eu vou dar pro Renato. Por quê? O Boquinha colocou grama na parte de fora do quarto dele. Tipo, aqui fora, tá ligado? Nossa, que dia bonito, mano. Sério, dia muito bonito. Aqui eu vou dar uma limpadinha, tá um pouquinho sujo. Mas seguinte, o presente é pro Renato. Eu vou colocar essa grama de jardim no quarto dele. E meu pai vai me ajudar. Acabou entendi. De trazer pra mim. Presente pro Renato é o que vou ter que organizar, né, Léo? Isso. É, entendi tudo, mano. Mano, é o seguinte. Vem aqui, pai, trazer aqui. Mano, deixa eu ver se eu já tá aqui. Edim? Ué? É? A caga da mudança chegou. E ele falou que ia fazer esteira, né, ô mentirosinho? Tá cheio de roupa ali. Bom, vou fazer o seguinte, eu vou... Nossa, tá bagunçado aqui. Choveu, mano, ontem. Eu vou dar uma varridinha aqui, ó. Vou limpar tudo e a gente vai colocar grama aqui no quarto do rei. Bom, pai, já vai desenrolando a grama aí e fazendo ali que eu vou mostrar. Eu vou mostrar pra vocês, rapaziada, o quarto do Boquinha. Ele colocou grama também e o Renato, na hora que viu a grama do Boquinha, sabe aquele ciúmes, a grama do vizinho é mais verde que a sua? Então, o Renato também quis fazer um jardim aqui na sacada dele e também se sobrar a grama pra mim, eu quero fazer no meu quarto. Opa, eu ouvi barulho lá embaixo. Deve ter alguém embaixo. Deixa eu ver se ele tá lá. Renan, vou falar pra ele o que eu vou fazer aqui no quarto dele, meu. Um jardinzinho, uma graminhazinha e tudo mais. Ó, corda do Boquinha. Desgramado, fechou o quarto. Bom, o Boquinha deve ter saído pra resolver B.O. Mano, deixa eu ver quem tá em casa hoje aqui. Deixa eu ver se tem alguém aqui embaixo. Oi, tudo bom? Cadê a rapaziada? Não tem ninguém aqui? Ué, tá bom. Escutei você falar B.O. B.O. É o Boquinha. Por quê? Não vou mostrar pra você, não. Você vai ver, mano. Sério, falou B.O., né? Ah. É o Boquinha, não é só você, não, mano. Eu que vou resolver o B.O. antes do Léo. Por quê? Por quê? Notificação pra resolver o problema do Camaro. Ah. Sério. Mas é uma coisa rápida. B.O. B.O. É, eu tenho que resolver o B.O., meu Camaro do B.O. também. Mas não é B.O. de estragar, é B.O. daquele bagulho de escapamento, sabe? Daquela notificação do escapamento. Mas tá tudo certo já, só tem que resolver o finalzinho agora do B.O. Mano, essa casa hoje não tem ninguém. Bom, vamos lá fazer a surpresa. Não ia ser surpresa, ia ser um presente com ele vendo. Mas já que ninguém tá em casa, vai ser surpresa. Porque na hora que chegar ele vai ver, vai ter uma surpresa. Rapaziada, dá uma varridinha aqui. E mano, não pode estar sujo, tá ligado? Depois vou até passar um pano aqui. Lerê, lerê. Lerê, lerê, lerê. Lerê, lerê. Mano, quando eu limpava a casa, tipo a casa da minha mãe, tá ligado? Quando você mora junto com as mães e ela manda você lavar a louça, tá ligado, né? Então, eu só conseguia fazer esse bagulho, mano, ouvindo um som, mano. Então, editor, coloca um somzão aí que eu vou dançar, vai. Nada. Bom, recolher a sujeira aqui, passar um pano. Vou fazer essa parte aqui já que eu volto. Bom, rapaziada, é o seguinte. Eu já limpei aqui. E tô fazendo de novo. Mano, aqui tinha tudo esses plásticos. Fazendo um vale por pego. Mano, vamos ver como funciona isso aqui. Eu nunca fiz isso aqui na vida. Mas eu acho que funciona assim, ó. Vou ter que colocar aqui, nossa, tudo coisado aqui, peraí. Bom, acho que vai funcionar assim, rapaziada. Eu coloco esse parte aqui. Nossa, mano, é muito grande. Vai ter que cortar um pedação. Ajuda aí, meu Deus do céu. Eu não tô conseguindo. Aí, ó. Nossa, acho que vai dar certinho, hein. Vamos lá. Nossa, parece que deu certinho, né, pai? Nossa, mano, o meu lado aqui, ó, já quase encostou aqui, ó. E agora como que nós vamos fazer pra cortar isso aqui? Tipo assim, eu trouxe uma plaquinha. Cadê a faca? Perdi a faca. Bom, posso dar uma sugestão, Léo? Como ele é muito comprido, nós vamos puxar ele até aqui, ó.
E fazer já um... puxa ele aqui, ó. Encosta ali. E aí só corta ali, assim, corta, né? Ali já rente ao... Nossa, Léo, que top que ficou comprido, hein? Tô nervoso, né? É, agora você vai ter tempo de resolver seus B.O. Por quê? Sabe, sou um pouquinho não... Vagabundo. Não, gente, eu vou organizar isso aqui. Na hora que for cortar, eu vou voltar, porque esse aqui é grande pra caramba. Você acha que o Renato vai gostar, pai? Putz, Léo, eu... Tipo, é bonito, né? Aqui, é passei uma noite no... No meu tapete. Mano, e é um tapete bom, rapaziada, né? Aqueles... É, aqui, é nervoso, porque eu paguei caro pra caramba. Oh, sabe o que eu tava pensei, mano? Sabe o que parece aqui, ó? O quê? Montar um campinho de futebol, mano. Campinho? Nossa, é verdade, aqui. Nossa, eu vou fazer um campinho de futebol. Não, mano, sério mesmo. Eu comprei um bagulho de presente pro meu melhor amigo. É. Mano, eu vou ajeitar aqui, puxar isso aqui pra cá, cortar aqui, deixar tudo certinho aqui, depois enrolar o que sobrou e vou colocar ali na outra parte também. Então, rápido demais, já volto. Bom, rapaziada, depois de uma hora já de trabalho, conseguimos deixar tudo certinho, ó. Pode ver que ficou bem rente aqui, tá bem rente aqui, a gente vai cortar agora aqui por cima, tudo bonitinho, ó. Ou seja, tem duas partes dessa, a gente vai arrancar aqui... Vai ter a parte de baixo, depois a gente vai pegar daqui e vai colocar no closet dele também. Mano, vai ficar nervoso. Então só queria mostrar pra vocês então essa parte que, mano, é a mais difícil e vai ficar muito, muito bonito. Até porque, mano, essa grama é muito boa. E outra, o cheirinho, parece aquela cheiro de casa nova. Isso, nossa, é bom, mano. O cheirinho parece aquele cheirinho de tatame, sabe? Gostosinho. É. Pai, você quer cortar ou quer que eu corte? Tá bom, começar já. Deixa eu cortar. Meu facão. Eu vou cortar. Mano, pegamos aqui, ó, uma faca e um estilete. Eu acho que o estilete vai cortar melhor. É melhor, mas... Segura aqui, Pacão, pra mim. Vai lá. Rapaziada, seguinte, eu vou fazer bem com cuidado, tá ligado? Ai, ai! Que susto! Mano, eu vou fazer bem com cuidado, ó, pra não cortar errado, manja. Vamos ver se corta também, né? Rapaziada, acho que tá dando certo, hein, mano? Ó. Ah, ó, tá ficando certinho, ó. O meu medo era não ficar certo. Depois eu puxo um pouquinho pra cá, ó. Nossa, ficou top, hein, não. Ficou bom, né? Então top, então. Vai, vou continuar cortando aqui nessa mesmo rum. O bagulho não pode sair fora do combinado aqui. Tem que continuar. Mano do céu! É difícil, velho. Tô até suando aqui. Eu tenho medo de ficar fora, tá ligado? Ficar feio. Tá ficando top. Isso aqui tá dando trabalho, velho. Eu tô suando. Se o Renato quebrar isso aqui, ele vai ver. Quase que eu cortei o bagulho inteiro. Acho que essa parte eu cortei meio errado, né? Ó, eu comecei aqui em cima. Aí eu cortei aqui. Esse finalzinho aqui eu fiz errado. Bom, vamos ver como tá ficando. Vamos ver. Ó, aqui tá top. Vou rolando aqui. Nossa, nervoso, velho! Nervoso! Não, sério. Não, é sério mesmo. Olha isso aqui, velho. Dá pra fazer... Então eu quero entrar de carrinho, Léo. Tá maluco? Nossa, mano, é gostoso. Mano, ficou nervoso, velho. Ô, Dani, você que tá vendo, né, trabalhar aqui. Você também tá trabalhando aí? Tá ficando massa, hein? Tá ficando da hora, né? Mano, na moral, tô... Você é torto. Ah, aquela... Essa parte aqui... Essa parte que a grama cresceu um pouco mais. Essa parte aqui a grama deu uma subida. Tá ligado? Não é que cortei errado. Ficou da hora, né? Sério. Mano, agora eu vou finalizar só essa partezinha aqui que tem um montão de grama aqui embolada. E na hora que eu terminar, eu volto porque... Eu não quero fazer coisa errada e parece que tá fazendo ali no finalzinho. Então eu vou me embolar ali pra terminar. Tô suando, velho. Sério? Trabalhou isso aqui? Gente, trabalho finalizado aqui na primeira parte. Ficou muito, muito, muito bonito, velho. Sem mancada. Aí agora ficou essas rebarbazinhas um pouquinho pra cima. Eu não sei se eu deixo, sabe? Tipo assim. Ô pai, o que você acha, ó? Tipo aqui, a grama cresceu um pouquinho mais pra cima. Você acha que corta tudo aqui na linha de baixo pra ficar tudo certinho? Ah, é melhor, né? Começou mais baixo, aqui subiu. É porque a grama cresce mais desse lado, né? Vamos fazer o seguinte então, rapaziada. Em 3, 2, 1, vai estar tudo alinhadinho aqui, ó. Meu Deus do céu, mano. Certinho, tirei todas as rebarbas. Velho, olha como que ficou tudo bonitinho, velho.
Olha isso aqui, pai, ficou incrível, né? Mano, tenho certeza que ele vai adorar, mano. Mano, ficou nervoso. O Rê, rapaziada, ele queria muito, muito. Ele viu o quarto do Boquinha e ele queria isso aqui no quarto dele. Aí agora sobrou esse tapetão, a gente vai colocar ali no closet dele. A intenção era colocar no meu quarto também, mas só se sobrasse. Porque, velho, na moral, esse tapete aqui é muito caro. De verdade, é muito caro. Então eu vou colocar no do Rê e eu vou colocar aqui no quarto do Rê, aqui no closet. Na verdade, eu pensei que não tinha closet. Tipo, eu pensei que só tinha uma varanda, só que tem duas. Aí eu pensei que ia colocar no quarto dele e no meu. Só que aí eu vi que tem closet. Então eu vou ter que colocar tudo no quarto dele, desgrama. Não vou colocar no meu. Eu queria colocar no meu, que é o que eu comprei. Vou dar de presente, fiquei sem. Ah, vamos pôr lá. Eu vou fazer a mesma coisa, eu vou passar o pano, varrer, porque aqui tá uma bagunça. Aqui, ó. Vai ter que varrer tudo, fazer tudo de novo. E o Renato falou bem assim, ah, eu vou andar de esteira. Ah, vai andar de esteira, vamos iniciar aqui pra ver. Nem na tomada tá. Ah, Renatinho, eu vou andar de esteira, paguei mó caro nessa esteira, eu vou ficar com a esteira. Cheio de roupa. Que zoado. Nunca vi, mano. Cover the map until I know where you can find me at. Journey through the mind of an insomniac. High and never sleep, staying ready. Keep an eye out for the fakes. For the snakes, load a clip and I'ma pull it, something shakes. Never go to battle if you plan to lose. Life a game of chess, you gotta plan the moves. Middle fingers up, I'm not a fan of rules. Fighting for the right to live in peace and not like animals. Blood on my hands, got swans on my gunners. You'll be victorious, you ain't on the grounds. Blood on my hands, got swans on my gunners. These warriors ain't gonna cut us. Blood on my hands, got swans on my gunners. Blood on my hands, got swans on my gunners. Gunners. Put on my strap, put on my beam, put on the map, put on my team. Take out every motherfucking in between. Know what I mean? Better myself, better my aim, better my rap, better my name. Killing rappers on my hang, I'm by their chains for the fame. Never thought I would it, now I'm running this. You don't wanna follow me, I'm on the fucking front of this. I ran in the truck, I'm with the truth, trying to get it what it do. Bom, rapaziada, finalizei. Caramba, finalizei. Eita, bexigonas. Nossa, na hora que tava... Acabei. Na hora que eu acabei, eu destruí. Rapaziada, agora finalizei. Mano, olha aqui como que ficou. Aqui nesse quarto eu fiz mais rapidinho, porque eu já peguei a manha de como fazia. Deixa eu cortar essa barbicinha aqui, ó. Aí foi. Mano, olha aqui como que ficou aqui o quarto do rei. Ficou certinho. Fica certinho, então. Tô falando que ficou certinho, não fica certinho. Vocês vão falar, ficou certinho, caralho. Ficou, tô falando que ficou. Mano, de verdade, tomara que o rei goste. Mano, da graminha do quarto dele, mano, é muito gostoso de pisar. Eu sei que, tipo assim, é uma graminha, mas é um bagulho que ele queria. Eu sei que quando ele chegar aqui ele vai, tipo, tem uma cara, ficar surpreso porque nem imaginava que ia fazer isso. E, velho, demorou pra caramba e os moleques sumiu, velho. Chegou ninguém até agora aqui em casa. Mas é isso, mano. Clutch tá feito, pai. Ficou da hora, né? Ficou, Léo. Sério? Vamos tentar colocar esse aqui lá no meu quarto, ver se cabe? Vamos lá. Vamos lá? Mano, tomara que o que sobrou caiba no meu quarto. Mano, o quarto do Rê, velho, é muito grande. De verdade. E eu vou fazer um mini gol aqui em cima, velho. Eu vou colocar dois golzinhos aqui, ó. E eu vou jogar futebol aqui. Porque, mano, a grama já tem, ó. Aqui, ó. Vem, pedala, ó. Chutou pro gol. Pensa que não, filho. Vou fazer um campo de futebol aqui também. Da hora, mano. Até que eu chutei nele cravo. Isso. Vamos lá, pai. Vamos ver, pai. Mano, eu queria tanto que coubesse aqui no meu jardim. Eu já tô assim, ó. Vai dar certo, mano. Ah, é muito grande. Não, Léo. É pequeno. Acho que cabe, hein? Será? Sabe aquela expectativa? Vamos ver. Então, mano, eu lembro que eu comprei 350 mil bola profissional. Agora só tem duas aqui. Uma ali e o Rambim comeu o resto. Só pode. Não é possível. Ou o Renato chutou na vizinha. Mano, só tem duas bolas. Eu tinha um monte. Ainda bem que eu tenho duas bolas, né, na verdade. Bom, rapaziada, seguinte, vamos ver se cabe aqui. Mano, não vai caber. Ah, eu tô mais que caiba. Não vai, porque essa é a rebarba da rebarba. Eu acho que não vai nem caber de largura. Léo, vai caber. Olha, mano. Mano, tá cabendo. Mano, tá cabendo. Aqui já quase coube. Parece aquelas danças de axé. não coube. Léo, coube sim um pedaço. Dá pra deixar sim. E pinta de verde as bordas. É, mano, ficou horrível. Vamos ver.
Mano, eu vou fazer aqui rapidinho pra você. Ô, Léo, é sério, meu, eu tenho uma ideia. Ah, essa parte que sobrou. Parte eu nossa! Eu vou fazer, mano. Rapaziada. Eu vou fazer aqui. Mano, fazer, eu não acredito, Léo. Dá mesmo. Dá. Vai, eu vou te ajudar nessa missão. Vai ficar com remendinho, mas vai dar pra fazer, remendinho, mano. Remendinho. Remendinho. Eu vou fazer aqui rapidinho pra vocês verem, rapaziada. Vai dar certo. Meu quarto vai ser também. Ficou top, mano. Não. Posso dar uma ideia? Que? Esse lado que é bem mais bonito, ó, coloca aqui no paredão. Isso. Não, mas eu vou cortar aqui pra ficar. Já, vai tirar essa parte. Sabe? Ó. É disso que eu tô falando. Aí, ó. Tira essa parte. Aí já corta o dedo já. Essas empresas de arquitetura vai te contratar, Léo. Ó, rapaziada, tem um tapetinho aqui. Agora eu vou virar o tapete. E vocês vão ver, mano. Tudo isso aqui pronto em 3, 2, 1. Eu faço em 3, 2, 1, mano, porque demora pra caramba pra montar isso aqui. Sério, é um trampo muito louco. É um bagulho. Se você não fizer. Não faz. Se você quiser, vai estar feito. Então, mano, chega de enrolação. 3, 2, 1. Fazer, papai. Tadã! Aí! Ficou da hora, hein? Ficou da hora, hein, pai? Nossa. Fechou. Pra quem não ia ter, mano? Olha, fez 3 quadras. É mesmo. Olha, ó, tem uma aqui, ó. Só deixa eu tirar essa rabarbinha aqui. Vou dar uma ideia de vídeo pra você. Sai em vídeo. O quê? Aluguei as quadras pros meus amigos. Nossa, é verdade. Mano, mas olha como ficou, rapaziada. Fez uma gambiarrinha aqui, fez uma emenda. Fez. Não dá nem pra perceber, ó. Ihu. Mano, ficou bom, velho. Agora aqui, ó. Aqui tem outro pedaço, Léo. Sabe então vamos fazer outra emenda. Já ouviu falar? O quê? Mecânica árabe. Como assim? Chama Maharami. Maharami? Deixa eu cortar essa, pai. Bom, rapaziada, vamos ver se vai dar certo aqui, ó. A nossa gambiarra pra me colocar no meu quarto também. Porque eu paguei essa porra aqui! Colocar no meu quarto aqui, tá maluco? Aqui, ó. Rapaziada, esse aqui, ó, dá o gasto. Como que é dar o gasto? Eu chamo Maharami, né? Jeitinho brasileiro, ó. Parece que eu cortei errado também. Eu cortei as duas partes erradas, pai. Não, Léo, você não cortou, não. Deixa eu ver. É o jeitão da madeira. No caso, é o jeitão da grama. Deixa eu ver. Ah, não, tá certo. Ficou da hora, sério. Léo, você tá dando um gato. Não, tá feio. Pra entregar a obra. Esse aqui tá feio. Tá nada, Léo. Esse aqui ficou da jeito, deixa eu ver aqui. Sei lá, mano. Eu gostei de tudo, mano. Nunca acho nada ruim. Ah, ficou top, mano. Ficou top, tá mano. Nervoso. Parece aluga menor, o campinho menor. Ô, louco, ficou nervoso. Vou colocar isso aqui por baixo também. Léo, sério mesmo. Ó, o meu quarto eu nem limpei, mano. Tem até pedra. Do Renato eu limpei. Mano, vai ficar assim, velho. Ó. Mano, perfeito. Curti. Coloquei no meu quarto. Mano, olha só como é que ficou, mano. Nem me parece que tem emenda, tá ligado? O bagulho ficou top. Nervoso. Aí, ó. Aqui, ó. Top. Mano, nervoso. Ó, aquele rolão. Deu pra dar pro meu quarto, deu pro Renato e deu pro Close também. Deu. Mano, na moral, ficou top. Agora, rapaziada, essa parte foi só colocando, tá ligado? Isso demorou muito. Agora tem que esperar o Renato chegar, mano, pra ele ver o tamanho da rolada que eu dei nele, velho. Na moral, vocês vão ver. Bom, rapaziada, brincadeiras à parte, mas seguinte, ficou da hora mesmo. Eu sempre quis colocar uma graminha dessa no meu quarto, eu vi um pouquinho fazendo. Achei da hora, o Renato também. Então, eu comprei mais pra colocar no quarto do Rê. E deu pra colocar no meu também, tá ligado? Então, curti demais. E eu ainda mais que gosto de bola, tá ligado? Eu fico aqui batendo os balãozinhos. Eu gosto. Balãozinho pra quem mora aqui no Paraná, né? Eu acho que em São Paulo chama embaixadinha. Quem fala embaixadinha, comenta aí. Quem fala balãozinho, comenta aí. E comenta também a cidade que você mora, mano. Só pra me saber como que chama em cada cidade. Ah. Eu também só vou falar bolinha, mano. Bolinha? Bolinha, pergunta aí. Eu acho que é embaixadinha. Não, é bolinha. Vê aí, se é embaixadinha ou bolinha. É bolinha. Eu acho que é embaixadinha. Aí. Eu acho que é embaixadinha, pai. Bolinha? Vamos ver. Mano, comenta aí. É bolinha ou embaixadinha? Vamos ver quem tá certo e quem tá errado. Quem tiver errado, perdeu. Quem tiver certo, ganhou. Porque quem tá certo é quem tá certo. E quem tá errado é quem tá errado. Entendeu? Mano, eu vou esperar o Renzinho chegar. E assim que ele chegar, eu vou mostrar o novo quarto dele, o novo closet e tudo mais. Demorou? Não tá aqui não. Mano! Ô, tô vindo sem salas. Onde vocês estavam? Mano, eu vou dar um rolê. Entendi.
Renan, você é mancada? Bagulho louco. Vem ver o que eu fiz no seu quarto, mano. Sério? Que mano. Surpresa? Surpresa. Vem ver, Renan. Você deu uma surpresa pra ele? Sério? Não ia ser surpresa, ia ser pra você saber, mas você não tava em casa. Ah, aí eu fiz uma surpresa pra você. Ué, abriu sozinho a porta, viado? Sai, demônio! Não, não, aqui tá aí. Eu não sei. Eu vou dar um bicudão na porta. Tem ninguém atrás. Não tem não, mano. Tô na porta. Ai! Cala a boca, viado! Eu ia ali! Não sei, viado. Eu ia ali, para, você quer ver se sabe, viado. Não quero, viado. Não, viado. Pô, que é isso? Ai! Tá porra ver aqui mesmo, que deu? Ah, mentira, mano. Curtiu, mano? Oh, deu um trabalho da bexiga fazer isso aí, viado. Curtiu? Nossa, viado. Não, bate, bate. Eu sabia que você queria. Bate demais, mano. Nossa, é invejoso. Tá... É bom que... O seu quarto tem... invejoso da sacada apareceu. Aqui em posto. Nossa, viado. Eu acho que vai passar mesmo. É, eu vou ter que fazer um buraquinho pro canto. O Vejano falou, vai me largar o quarto do menino. Olha ah, só, vai cara. Tomar no rabo. Você volta também? Fiz, mano, fiz certinho. Tomar vai lá ver. Ah, vai dormir, ah, você não tem sacada. Não tô mostrando muito meu close ali não, né? Mostrei, eu mostrei, viado. Olha lá, ó. Eu quero ver o cara fazer... Rare. Deve ter um Tasmania de várias esteiras. Sabe o que eu fiz nessa bagunça? Pra você não usar esteira. Pra achar uma camiseta, mano. Não, sério. Não. Agora, sério, o cara que foi fazer esse meme, ele tem que voltar no vídeo do Renan da esteira, o Boquinha falou assim, vai virar guarda-roupa esse meme. Não, o cara que tá assistindo o vídeo, bota e falou, não vai virar, não vai virar um monte de roupa aqui não. Varal, varal. Varal, varal. Curtiu, mano? Ô, o seu quarto eu fiz certinho. O meu eu fiz com o resto que sobrou do seu quarto. Sério? Tá tudo remendado. Chinelo. Que chinelo? É seu? É meu. Eu comprei, falou. Ladrão. Não, igual o Renato, ele tava com a blusa minha ontem. Aí eu falei, Renato, essa blusa é minha. Ele, não, faz 3 meses que eu tenho essa blusa. Eu, é, faz 3 meses que eu perdi. É, macio. E eu sem nenhum chinelo no meu quarto. Eu roubei lá em Porto Rico. É meu. E eu falei pra minha mãe que tinha esquecido lá. Nossa. Curtiu, mano? Tô sentado pra você. De verdade, mano. De verdade, mano. Caralho, sai daí, Alex. Meu pai que ajudou. Mano, eu vou catar umas bandidinhas, mano. Sabe por que eu tô me falando, Renato? Porque a grama do vizinho é melhor. É, mano, sua grama é muito mais top que a minha. Quer ver a minha como ficou? Ver, mano, a minha ficou engraçada. Mostra pro invejoso do sacado. É, o invejoso sacado. Mano, eu tenho que levar esse negócio lá pra casa da minha mãe. É mesmo, Léo. Né? Eu não moro pra esse lado aqui. Ah, vai dormir, invejoso sacado, sai fora. Ah, ficou bom. Ah. O recorte que estranho, né? Não, olha aqui. Ah, ficou bom. E olha aqui, olha aqui. Ah, vai dormir, invejoso sacado. Mano. Aí eu tenho bolinha aqui, eu vou ficar batendo balãozinho. Ô, oh, como que chama em São Paulo? É bolinha ou embaixadinha? Bolinha, é tipo aqui em Londrina. E aqui em Londrina é balãozinho, ó. É lá embaixada? Embaixadinha, viu, pai? Embaixadinha. Meu pai. Bolinha tá no meio fala. Das pernas. Olha o que eu vou fazer, ó. Incrível. Bola, tá vendo que ele vaza lá embaixo? Não. Nossa, Renato! Tá, mano, porra, viado! Foi, eu falei no meu vídeo também, eu cheguei aqui na minha área, eu falei, mano, eu tinha 8 bolas, agora eu tenho 2. E tem uma lá embaixo, ou seja, o Rambi furou todo, o Renato chutou na vizinha, eu acho que o Renato chutou na vizinha. Ô, desgraminha. Mano, vamos ficar mal um tempo na quarta do rei? Tá lá. Hã? Tá lá. Não, mãe, o que tem? Ai, papai. Você pegou o meu regador, né? Ele tá roubando as coisas, Renato, devolve as coisas. Oi? Você tá pegando todas as coisas, né? Blusa, não, regador. Não peguei regador. Pegou? Regador? Não, regador de planta. Que regador? Não foi o que dedei, não. Foi sim, ele falou que nada, ele não. Pegou seu chinelo, você tá... Você dedou, Renato? Não, dedou. Ó, o pecado da minha mãe, mano. Ô, oh, Renan, mas a grama é sintética, não precisa regar. Sério? É. Sai daqui, mano. Ah, não, mentira. Precisa regar a grama, viado, pra ver se cresce. Vou regar, meu bonsai, viado. Nossa! Você precisa, precisa de um regador pra regar ele, porque meu amigo... Rapaz, se assim, dá um sol nele e pega fogo, tão seco.
Só acho que não pegou sal. Ó, ficou da hora aqui o campo de futebol que eu fiz, né? É, mano, só site aqui. Eu vou fazer. Eu comprei um bagulho na internet justamente pra não brincar. Vai chegar acho que amanhã, depois de amanhã. Ou talvez chegue hoje à tarde, eu gravo esse vídeo. Tava aqui, ó. Faz essa bota bonita. É, quer pegar? É que era pra mais a bota. Mas esse pé não cabe no meu pé, não. Esses dois, uma bota cabe nos meus dois pés. Ô, mano, eu vou deixar esse vídeo por aqui. Curtiu mesmo, Rezinho? Gostei, mano. Presente pra você, de verdade, mano. Obrigado. Mano, vou deixar esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixe muito seu like. Se inscreva no canal se você for inscrito. Demorou? Valeu, falou.